to be inseparable. I used to stand by you. Now I'm only holding on to a bittersweet memory. Olá pessoal, tudo bem com vocês? E aí, como que vocês estão? Espero que esteja bem aí com todos vocês, né? Nós estamos bem, graças a Deus. Começando aqui mais esse vídeo aqui de chapelão, gente, porque eu tava ali no sol estendendo roupa. Depois fui lá molhar a horta, molhei minhas plantas também. E comecei a gravar aqui esse vídeo com vocês. Mostrei meu esposo lá abrindo covas, gente. Nossos mudas de frutíferos chegou hoje. Então a gente logo vai começar a plantar, né? Aí eu tava lá abrindo os buracos, colocando adubo, né? Adubando direitinho, já começou a molhar também, pra depois transplantar lá as mudas, né? Daí eu fiz uma introdução mostrando que todo mundo tava fazendo, né? Dani ali debulhando feijão maduro, que meu vizinho me deu. Gabi tá ali fazendo trabalho. E eu acabei de também colocar roupa no varal. Lavei bastante roupa hoje. Hoje é sexta-feira à tarde, dia 15 de outubro. Só pra atualizar vocês, porque eu ainda não sei que dia que esse vídeo vai pra vocês, né? Só pra vocês ficarem aí atualizados. Comecei a gravar aqui a nossa rotina de fim de tarde. Eu nem sei, na verdade, o que eu vou fazer nesse vídeo. Eu sou sempre assim, sabe? Eu sou muito indecisa na hora de gravar os vídeos. Às vezes eu tô sem um pingo de inspiração. Daí do nada eu começo a fazer um vídeo e vou gravando tudo que vai acontecendo. Daí também eu não mostrei muito lá a horta hoje, porque eu já tenho mostrado demais essas hortas nesses últimos vídeos aí, né? E eu mesmo tô percebendo que tá ficando até chato já, tanto que eu tô mostrando a horta. Só mostrei um pouquinho assim. O milho começou a soltar espiga ontem, então logo mais nós teremos aí muito milho pra fazer receitinha com vocês, pamonha, mingau, né? Que a gente gosta demais. E deixa eu ver. Aí a gente vai gravando, gente, o que vai acontecendo aqui, tá bom? É o dia que meu esposo for lá começar a plantar as mudas, que eu não sei se vai ser amanhã ou domingo. Aí se der eu mostro pra vocês lá quais foram as mudas que nós compramos. Nós compramos algumas, nós não achamos todas as mudas que a gente queria comprar, mas devagarzinho, quando a gente for achando, né, a gente vai comprando. E depois daquele dia que eu mostrei pra vocês que choveu, né, que meu esposo plantou capim, que eu tava lá plantando covinha de abóbora com Dani, não choveu mais. Todo dia tem formado bastante, sabe? Parecendo que vai chover, mas por enquanto ainda não choveu. Estamos assim ansiosos, né? Doido que chove, porque se não chover a sementinha que a gente plantou, principalmente a de capim, né, que é cara pra comprar, aí sufoca lá na terra e morre. Mas eu acho que Deus sabe da hora certa das coisas acontecer. E eu creio e eu confio que sim, vai chover logo, né? Se Deus quiser. A gente vai... não sei fazer o que agora de tarde, mas eu vou ver o que tem pra fazer aqui e aí a gente vai mostrando pra vocês, tá bom? Olha que maravilha. A acerola começou a amadurecer, tem bastante madura e eu vou catar. Aquela época que eu catei aquele monte de acerola e congelei, depois eu fui na casa da minha mãe, trouxe de novo, até mostrei que não foi eu empacotando para congelar, aí veio acabar essa semana. Agora bem que não tinha mais, graças a Deus começou agora. Quando as galinhas eram soltas, as galinhas não deixavam, elas comiam tudinho. Elas subiam aqui, ó, era difícil achar a acerola madura. Mas agora começou... As primeiras essas, ó, olha que lindas, saudáveis. Fazer um suco bem gostoso, bem friozinho, né? Tá calor. Fica bom demais. Ó pessoal, tirei todas as que estavam madurinhas, né? Aí todo dia a gente vai tirando, vai fazendo suco. E quando ela estiver muito, muito madura, né? Aí eu vou, tiro e congelo inteirinho assim. Aí na hora de fazer, nossa, fica muito bom. Fica parecendo tirado e colhido na hora mesmo, né? Tardezinha, as galinhas nem foi dormir. Gente, ela ali fica aberta, né? Agora não é fechado lá o poleiro mais não. Aí quando dá a hora delas entrar pra lá, escurecendo, elas entram de boa. De manhã cedo também ela sai de boa, sabe? As vaquinhas já estão ali apartadas. Meu esposo tá cortando lenha, bastante lenha pra guardar, né? Porque sempre tem que fazer isso, porque depois chove. E aí tem que ter lenha, né? Guardada. Essas palminhas aqui, eu acho que até mostrei pra vocês o dia que ele tava plantando, né?
Aí aqui ele adubou, olha como que ela tá vindo os brotinhos, ó, bastante brotinhos. Aqui é bom para sair palma, né, gente? O clima é seco e palma gosta desse clima aqui do Nordeste, mais seco, né, que não chove muito. Só que ela gosta de adubo, tá vendo? Adubou tudinho aí, colocou palha de feijão, né, cobertura morta, adubo de gado. Os passarinhos agora fazem a festa cantando, todo dia é assim. Ele arrancou o feijão, né, ele sempre coloca aqui no quintalzinho da casinha, aí agora ele tá juntando para poder guardar lá dentro da casa, né? Porque se chover de noite, não molha. Aí sempre ele seca feijão aqui, ele dá feijão para nós, feijão maduro, quando seca ele dá. Sempre ele planta feijão irrigado. Logo seremos nós, Deus quiser. Vê se fosse colocar mais ração lá pra vaca. Aí quando a gente traz as vacas aqui pro curral, aí a gente fecha aqui, né, para as galinhas não ficar circulando lá. Aí elas ficam só do lado de cá, ó, do cercado. Olha como tão bonita, gente. Tudo gordinha. Olha os pintinhos que tirou na chocadeira aquele tempo, já virou tudo frango, ó. Tá grande já. Sempre vocês perguntam qual a raça da minha galinha. É a galinha caipira legítima, sabe? Aí essas que é pintadinha assim, a gente chama de carijó, né? E aqueles pintinhos daí o mais macho, né? Saiu mais machos. Só teve algumas fêmeas no meio aí. Que foi, menino? Olha lá o pé de pambão, gente. Tanto que já tá vermelho. Aquele dia eu mostrei que tava começando, né? Agora já tá quase tudo vermelhinho. Aqui no dia tá todo vermelho. Chorando, fica disputando a comida, tá vendo? Coloca pra um em um lugar e pra outra no outro. Os bois, né? Os bois e os garrotes não estão aqui, estão lá na outra manga, né? No outro pasto separado agora. Beleza, agora tem lenha, gente, ó, pra cozinhar uma semana inteirinha. E pensa numa lenha sequinha, boa, de fogo. Essa daí, viu? O sol já entrou lá. De tarde agora. Hoje eu nem vou pegar a roupa que eu acabei de pôr no varal, já olhei. Ainda tá molhada, vai dormir no varal. Eu gosto de lavar roupa de manhã, né, pra pegar, mas hoje não deu tempo de eu lavar de manhã. Pessoal, tá vendo aquilo lá no chão? Aquilo lá foi o que as formigas fizeram essa noite. No pé de meu nome, gente? De ninho. E tem gente que fala que elas não comem, né? Uma noite elas fizeram esse estrago aqui, ó. E o medo nós tá delas dar lá pras hortas e as mudas de coisa que nós trouxe hoje, né? Tô imaginando plantar lá as mudas e elas comer tudo. Dá pra vocês verem, gente, o estrago que elas fizeram. Daqui a pouco meu marido vai seguir o caminho delas pra colocar isca, né? Colocar regente e isca, porque a gente colocou isca tem 3 dias e não resolveu nada. Aquela isca que pra elas parece que ela faz é comer, né? Aí o que que a gente faz? A gente segue o caminho, ó. A gente segue por onde elas passaram aqui, ó. Tá vendo? Gente, se eu fosse dentro desse mato aqui mostrar pra vocês os formigueiros que tem aqui, vocês ficam doidos. Porque vocês acham que é pouquinho, né? Tem pessoas que falam ali, coloca isso, mas não resolve, gente. Onde eu moro, nós, aqui onde eu moro, a minha comunidade, parece que foi localizada dentro de um formigueiro, porque eu nunca vi tanta formiga. Mas ó, tá vendo? Aqui a gente vai seguir o caminhozinho delas pra pôr veneno aí, né? Porque senão, minha filha, se a gente não colocar, não combater, daqui a um dia elas derrubam tudo. Ó, não tem uma casa delas aqui, ó. Tá vendo? Mas é assim, é uma atrás da outra. Aqui você pode seguir o carreirinho, ó. Tá vendo? Direitinho aqui de onde elas foi. Que elas estão lá. Ó, vocês veem, o caminho tá fundo. Vai sair bem em cima de uma casa grande.
porque tem demais, gente. Esse mato aqui é cheio de formiga. Meu esposo vive colocando, né, veneno, coisa pra defender, mas só que se todo mundo colocasse, talvez combatia um pouquinho, mas ninguém dá conta, né, porque é formiga demais. Tá vendo essas vermelhas aí? Tudo aí é casa delas, ó, tá vendo? A gente vai e coloca hoje, hoje ela está, por exemplo, numa casa, né? A gente coloca hoje, quando é amanhã, ela está em outro lugar. É assim, é difícil combater. Aí, a gente põe todo dia. Aí ela soma, assim, por uma semana, né? Tá vendo esse carreirinho aí, ó? Elas levou lá pra casa grande. Tá lá em cima, bem longe. Meu esposo já achou hoje. Aí ele tá esperando daqui a pouco pra ele ir lá colocar, né, as iscas. Pessoal, morar na roça é maravilhoso. Mas o que tem de inseto, de bichinho, pra estragar as coisas que a gente planta, não é fácil não, viu? Ai, gente, opa, enganchei aqui. Tá quase dando de noite já. Vou tomar um banho agora. E depois eu vou ver o que a gente faz, tá bom? Se a gente faz uma jantinha, se a gente faz um lanche. As meninas que estão me pedindo todo dia uma pizza de pão de forma, sabe? Eu tô com pão de forma ali. Aí talvez eu faça um lanche, né? Pra elas, pra nós jantar. Que a gente não importa muito com esse negócio de janta. Eu vou tomar um banho e depois eu vejo o que a gente vai gravar pra vocês, tá bom? Pessoal, já tomei aquele banho, me refresquei. Tá bastante calor, lavei até minha cabeça. Hoje nem sequei o cabelo. Aí a gente vai preparar um lanchinho. Agora já é noite. Tá escutando as pererecas? A cigarra. Olha a animação delas. Cigarrinha tá cantando, tem uma lua ali, ó. Que linda. A noite não fica muito boa a imagem, né? Mas tem uma lua linda. E a noite aqui é assim, ó. Só escuta mesmo o barulho dos bichos, da natureza. Então vamos começar a fazer o lanchinho. Aí as meninas já tá ali começando a preparar ali as coisas. Vai ser, gente, é uma pizza de pão de forma. Fica parecido com uma pizza normal, né? Se você tiver pão de forma aí, faz esse lanchinho, fica muito gostoso, ó. Aqui eu tô usando o pão de forma tradicional, mas vocês podem usar o integral que vocês gostar, né? Boa noite, meninas. Boa noite. Tudo bem? Tudo bem. Ó, ali Gabi tá picando tomate, cebola, pimentão. Ali Dani tá picando a linguiça calabresa. Aqui, gente, eu coloquei meio pacotinho daquele de sachê de molho de tomate. Eu vou temperar esse sachê aqui. Vou colocar, gente, um pouquinho aqui de orégano. E vou colocar também mais ou menos uma colher de sopa de azeite aqui, junto com esse molho. A gente vai misturar. Daí, nós vamos colocar ali o pão na assadeira. Vai cobrir com esse molhinho de tomate e vai rechear como se a gente fosse rechear uma pizza normal mesmo, tá? E aqui, ó, eu vou distribuir os pães. Essa minha assadeira aqui, eu acho que ela cabe uns 6, mais ou menos. Mas aí varia, né? Também. O tamanho da sua assadeira, tá? Recortei uns aqui para colocar nos cantinhos, que a gente aproveita toda a assadeira. Agora eu vou passar aqui um molhinho por cima. Fazer um suquinho de acerola, né, Dani? Sim. Queria uma acerola fresquinha ali. Se quiser, gente, cobrir aqui com o pão também, depois de rechear. Fica até melhor, né? Porque aí fica maior a receita. Aí vou ver se eu cubro aqui. Depois que eu rechear, eu volto e torno cubrir, tá bom? Aí aqui a gente vai distribuir aqui o queijo. Tô usando mussarela, tá? Assim, de vez em quando é bom, né, meninas? É sim. É. Agora eu vou colocar aqui, deixa eu ver, o presunto. Deixar um pouquinho de mussarela pra gente colocar no final. Colocar o presunto. Acho que eu vou colocar esse restinho de queijo aqui por cima do presunto. Aí depois eu vou e coloco a linguiça calabresa e finalizo com tomate e a cebola, tá? Aí, gente, aí eu pensei aqui, por cima dessa aqui, eu vou colocar agora
mais uma camada de pão. Porque como a gente não vai jantar, né? Uma fatiazinha só, aí não ia nem dar muito sustância. É um lanchinho bem rápido, bem gostoso. Já coloquei o forno para aquecer, viu, gente? A gente vai mandar lá pro forno poder derreter aí o pão. Eu coloquei certinho, porque tem seis, né? Aí fica certo na hora da gente partir. Agora eu vou colocar mais um restinho de molho aqui. Vou finalizar com o queijo e com as outras coisas agora. Aí eu vou colocar aqui a linguiça calabresa. Coloquei aqui, gente, a linguiça calabresa. Agora eu venho colocando o tomate. Vou colocar uma rodela para cada fatia, tá? Já bicotou demais aqui. Meio quebradinha. Aí vou colocar aqui o pimentão. Isso é porque a gente gosta disso aqui. Mas se vocês não gostar, né? Não precisa, tá bom? Cebola. E pronto. Agora a gente vai aplicar um pouquinho aqui de orégano e mandar isso aqui lá pro forno. Vou chegar o fogo lá mais perto e mostrar pra vocês como que fica, tá? Eu acho que tá de longe aí e não tá nem pegando muito bem. Ficou assim, ó. Aí se vocês gostarem de milho verde, de ervilha também, né? Ervilha não, é azeitona. Pode colocar, que a gente gosta, mas hoje eu tô sem, tá? Por isso que eu não coloquei, ó. Agora a gente vai levar isso aqui lá pro forno. Fica parecendo uma pizza de verdade, né? Aí depois eu só piquei mais um pouquinho de queijo ralado por cima, que a gente gosta muito de queijo, né? O forno já tá quentinho, a gente vai colocar isso aqui pra derreter. Enquanto isso, a gente bate um suquinho ali. Coloquei aqui a 180 graus, tá? Vai ficar por mais ou menos uns 10 minutinhos, por aí.
running through the falling snow in the cold December night. I'm still up, don't know why it's so. Mr. Sandman, hear my plight. I could use some rest to really be at my best. Pessoal, ficou pronto aqui nosso lanchinho rápido da noite, ó. Vai ser a nossa janta de hoje. Olha que delícia, gente. Queijinho derretendo. Ficou bem recheado, né? Montei essa mesinha bem simplesona pra nós aqui, porque eu gosto muito de montar mesinha, reunir a família na mesa, né? Pra mim isso não tem preço. E fiz um suquinho delícia de suco maracujá, suco de acerola que a gente colheu ainda agora à tarde ali no pé. Bem geladinho, ali tem ketchup, mostarda, maionese, né? As meninas gostam muito de colocar assim. Então bora lanchar, né? Vai ser a nossa janta de hoje. Christmas time. I put on winter clothes and go out for a walk in the biting Jack Frost night. One star shining on a darkened sky with beams of Christmas light. Now I just stop and stare. Can this be seen everywhere tonight? It's Christmas time. It's Christmas time. To let you go, memories they turn
second to it's hopeless to be holding on to you. Hopeless to be holding on to you. Ei, pessoal, nós comemos aí o lanchinho. Gente, tava tão gostoso. Meu esposo falou assim que tava mais gostoso do que a massa que a gente faz em casa, sabe? O pão assim feito, aí, que nem eu fiz aí, né? Pizza. Aí a gente deslanchou, já lavei a louça aqui da janta, do lanche tudinho aqui, dei aquela organizada boa na cozinha. Gente, eu não consigo dormir com o osso sujo na pia nunca. Nunca eu posso estar cansada. Eu posso estar muito cansada, eu gosto de organizar. A coisa melhor da vida é se levantar de manhã cedo, passar um café, né? E a pia tá limpinha, a cozinha tá organizada. Eu gosto de limpar tudo, lavo louça, limpo as bancadas, passo um paninho no chão pra tirar aquela comidinha grudando no pé da gente, sabe? E é tão bom, né? Muito satisfatório. Aí já organizei tudo aqui. Agora eu vou descansar um pouco, sentada ali no sofá, editando um vídeo pra vocês que vai amanhã. É, eu sempre edito meus vídeos mais à tarde, sabe? Porque eu durmo muito cedo, gente. O máximo que eu vou deitar aqui, o máximo, é 9h30, 10 horas. Não passa disso, sabe? Mas no geral, umas 9h30, 9h30, todo dia. A gente dorme muito cedo. E aí, de dia, eu fiquei fazendo outras coisas e não tive tempo de editar o vídeo. Daí eu vou editar pra vocês. Agora esse vídeo vai amanhã já, né? No sábado, o que eu vou editar hoje. E amanhã cedo eu venho aqui dar bom dia pra vocês. Vou dar uma olhada também pra ver quanto tempo já gravei aqui desse vídeo que eu tô gravando hoje, né? Que às vezes eu perco a noção do tempo. Gravo muito, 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 muito mesmo. Fica muito grande o vídeo. Então é isso, gente. Bom descanso, boa noite pra nós. E até amanhã. Than me that can make you feel the way you feel when I hold you. I think I said enough. You said you love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in a car. Let me say who you are, who you really are. Yeah, don't need you here to say you're sorry. Something's off the way you look and how you pause when you talk. I think you said enough. You said you love for me something brand new. You said this is something you would never do. Oi, gente, bom dia. Sábado por aqui, sabadou, como dizem por aí, né? Gente, eu tava ali varrendo meu quintal, já varri tudo, graças a Deus. Eu gosto de levantar bem cedo pra varrer, porque senão o sol esquenta muito mais tarde, né? E depois a gente não dá conta de ficar no sol varrendo quintal. Aí hoje amanheceu aquele solzinho, depois entrou, ó, já nublou ali, já tá nublado de novo o tempo. É, ontem eu lavei bastante roupa e dei aquela faxinona na cozinha. Aí hoje tá mais fácil pra cá pra fora. Eu tava aqui varrendo o quintal, já tá tudo limpinho. Olha que maravilha. Eu amo o quintal todo varridinho assim, né? Muito bom. Eu acho que eu nem mostrei aqui direitinho depois que eu tirei a cerca aqui, né? Que eu falei pra vocês outro dia que a gente tirou aquela tela que cercava aqui, ó. Tirei tudo. Ainda não tá muito bonito, né? Porque devido aos dias de sol muito quente. Mas logo esse jardinzinho vai ficar bem florido, cheio de flores, bem bonitinho. Que eu joguei bastante sementinha de zíneas, ó. Varri tudo pra cá. Só não varri lá aquela parte onde tá a roupa, porque eu varri antes de pôr a roupa lá, né? E o legal é que não tá, hoje não fez poeira, né? Porque choveu, o chão tá bem batido, vocês viram. Não tem aquela terra fofa. Os
plantinhas tá toda molhadinha, como eu li ontem à tarde, ó. Olha que lindinho essas aqui. Tava feinha, só foi dar aquela chuva, né? Já começou a ficar bonito. Logo vai ficar bem bonito aqui no meu quintal, viu? De plantinhas. Olha pra vocês verem. Aquelas cercas de... Pra quem não viu, mostrei, eu acho que em um desses vídeos aí. Aquela tela que tinha aqui, eu tirei. Meu esposo fez essa muretinha de bloco, que isso é pra calçar, né? O esterco. Aí eu comecei a mudar outras plantinhas aqui. Ranquei que os negócios tava seco aqui. Tinha umas plantas feias, ranquei tudo. Ó, já plantei outra, já pegou, ó. Logo vai estar bonito aqui, né? Até pé de pimentão nasceu ali no meio. Minhas rosas outro dia tava cheia de rosas, né? Agora só tem uma aqui. Mas tá saindo botõezinhos aqui do lado já, ó. Daqui um dia tá ficar lindo, viu, gente? Olha meu pé de pimenta biquinho, gente. Falei pra vocês que um dia parecia que ele ia morrer, né? Daí eu podei, ele brotou bonitinho, já tá cheio de pimenta biquinho de novo. Pé de arruda tava grande, aí eu podei, tirei um pouco daqueles ramos que tava mais seco, dei uma limpada que tava muito seco, né? Pra cá, gente, eu plantei umas batatas de... Não sei se é assim que fala, aquelas batatas que dá na rosa dália. Aí logo vai brotar aí, eu acho, né? Pra dar aquelas rosas amarelas tão bonitas, né? Aqui eu ainda quero arrumar mais muda de planta pra plantar aqui. Os meus baldes de cebola eu deixei por aqui mesmo, porque toda hora que eu quero, eu venho aqui e pego, né? Mas ainda quero fazer alguma coisa pra pôr eles em cima ainda. Ó, cheio de pé de cebola aqui, tá bom? Dá uma limpada nessa cebola, né? Tem umas folhas secas. Essas plantinhas aqui, parece que a gente fala, é beijo de criança. Elas nascem em todo quanto é lugar, né? Vão cair na sementinha, vão nascendo. Eu plantei algumas dessas suculentas aqui nessa banda de tambor. Aí, eu tô pensando em tirar elas daqui e pôr num vaso, sabe? Falei pra vocês num vídeo aí, que tem um vaso ali na casa onde eu morava, que tá bom de plantar planta. Aí tô pensando em fazer isso, eu acho que vai ficar bonito, viu? Porque já pegou, ó. Uma amiga me deu as mudinhas, aí não tinha espaço pra plantar, eu coloquei tudo junto aqui. Já pegou, já tá bonitinho, ó. O clima tá bem agradável hoje. Eu vou mostrar pra vocês, eu tava varrendo aqui, pra vocês verem o tanto de folha que eu arrastei aqui, que as formigas... Essa noite de novo, né, continuou cortando, porque meu esposo colocou ontem lá o negócio na cova delas, lá no formigueiro. Só que mesmo assim, à noite elas ainda cortaram bastante. Eu nem consegui varrer todas, quer dizer, a gente vai varrendo e já vai caindo de novo, né. Ó, vocês veem o tanto que eu empurrei pra cá. Mas, ó, já tá um monte tombado aqui, ó. Não dá pra combater tudo, mas pelo menos uns dias a gente combate, né. Ó, pra vocês verem o tanto que já amanheceu tombado aí, ó, de formiga. Todas mortas aí, que foi indo pro formigueiro, né? Aí elas vão morrendo pelo caminho. Mas não é pra dizer pra vocês assim, combateu, porque não combate. É só um dia que elas dão uma fugida e depois elas voltam tudo de novo, sabe? Porque é formiga demais. Olha o tanto que tem no chão. Ó, muitas mortas aí no caminho do formigueiro. Meu esposo hoje levantou cedinho, tá ali fazendo os gotejos lá das mudas, das frutíferas, né? Vou mostrar pra vocês as mudas que nós compramos aqui. Tá aqui, ó. Trouxemos ontem as mudas. Aqui nós temos muda de limão, taiti, goiaba, jabuticaba, romã, amora, pocã, manga, laranja. E parece que é só, né? Aí de cada frutífero nós pegamos, parece que 3 ou 4 mudas, né? De manga foi 4, de laranja foi 4, de pocão parece que também foi 4, de limão parece que foi 2. Aí de jabuticaba nós pegamos uma, só jabuticaba que a muda veio bem pequenininha e não achei que tá muito bonita, mas, né? De repente, a hora que a gente plantar lá, ela vai se desenvolvendo. Eu queria ter arrumado muda de banana da terra, mas não tinha, e também de figo. Aí eu acho que vai chegar, né? Aí conforme for chegando as mudas lá, a gente vai pegando mais, né? Mais algumas. Mas essas aí já eram as que eu tinha vontade de plantar, que é as que saem aqui, né, na região, que sai bem. Caju, muita coisa, a gente já tem bastante no quintal, então a gente não vai estar plantando, né? Aqui mesmo é um dos pés de caju que eu tenho. Esse é o caju amarelo, que inclusive tá cheio de flores, tem cajuzinho novo também. Só que os passarinhos comem tudo, gente. Não deixa vingar, não. Quando a gente vê, tem hora que o caju já tá no chão. Aí, onde é que tem um aqui, ó. Nossa, é gostoso, né, pra fazer suco. Nós temos 3 pés de caju. Temos esse daqui e temos mais 2 lá embaixo, onde a gente coloca a roupa também. Vou lá mostrar pra vocês direitinho como é que tá sendo feito lá o gotejo. E aqui, pessoal, ó, ele tá colocando as mangueiras, né, pra poder fazer o gotejo, fazer pra molhar, né. Aí levou aqui 2 mangueirinhas, encaixou no cano grosso, que é o mesmo cano que já vai lá os outros gotejos pra horta. E seguiu, ele tá lá arrumando.
Aí ali ele abriu as covetas, já adubou com adubo de gado. Aí o próximo passo agora é começar a molhar essas covetas por pelo menos 4, 5 dias, né? Pra curtir mais o esterco. E depois começar já a transplantar as mudas pra cá, ó. Ele abriu assim, ó, bem grande aqui o buraco, colocou adubo. Agora o próximo passo é furar as mangueirinhas pra começar a molhar. Ele tá fazendo a instalação. Aí o espaço aqui de uma cova pra outra são de 3 metros e ele abriu 20, né, 20 buracos desses aí, porque a gente vai plantar de início agora 20 mudas. Aí depois, se eu achar mais algumas que eu quero plantar, que também não são todos os tipos de fruta que saem aqui no nosso solo, né, de repente vocês falam assim, Lia, planta tal coisa, planta tal coisa, mas a gente planta o que sai aqui na região, né, são as frutas que conseguem se adaptar aqui ao clima. Mas já tá tudo abertinho aqui, as covas, né, fica um pouco bem acima da horta, ó. Porque esse espaço aqui da mangueira para baixo, a gente não vai plantar pé de coisa muito grande, que a gente vai deixar para usar para plantar hortaliças, né? Aí ficou esse outro espaço aqui, entre aqui e lá as palmas, que eu não sei se ele vai plantar maniva aqui, não sei. Vou ver ainda. Conforme a gente for fazendo as coisas por aqui, a gente vai mostrando para vocês, né? Hoje amanheceu um solzinho, aí depois, ó, nublou. Tá? E agora, gente, vou continuar aqui na minha rotina diária, vou dar aquela arrumada na minha casa aqui dentro. Lá na cozinha onde eu faxinei, tá tudo arrumado, mas aqui dentro tá bastante coisa pra arrumar, lavar banheiro. E é isso. Muito, muito obrigada pelo carinho, pela companhia. Já gravei bastante pra vocês, né? Por isso que eu não vou continuar gravando também, porque eu não tenho nem espaço aqui pra gravar. Ainda tem vídeo pra editar aqui, tem esses que eu comecei a gravar desde ontem e o espaço já encheu. Mas já gravei muita coisa pra vocês. Muito, muito, muito obrigada pela companhia de sempre, obrigada pelo carinho, tá bom? E que Deus abençoe cada um de vocês, uma abençoada semana. Eu acho que esse vídeo já vai bem no início de semana pra vocês, né? Uma abençoada semana aí, que Deus abençoe a todos com muita fé, disposição, esperança por dias melhores, tá bom? Tchau, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.